Bom dia pessoal, galera aí da mecânica, entusiasta aí, gente que gosta aí da mecânica. Bom dia, o Lucas do canal Mecânica Fiat. Hoje eu gostaria de mostrar para vocês barulho na coluna da direção do Argo, Estrada, Cronos. Dá uns estralinhos na hora que você vira para esquerda e para direita, na hora que você esterça o carro, dá uns clac clac. Já fiz aqui de uma estrada que o cliente chegou a achar que fosse caixa de direção. Ele levou no outro lugar aí falaram para ele que tinha que trocar a caixa de direção do carro lá embaixo, né? E não, pessoal, é só a coluna da direção. Vou mostrar para vocês nesse carro aqui. Pessoal, eu tô aqui com o Argo, tá vendo? Vou estar tirando aqui mostrando ali a coluna, onde faz esse barulho, que é aqui, ó. E o que faz acontecer isso aqui, quando você esterça o carro, é falta de graxa ali, ó. Aí o carro tá ligado. E é essa junção ali, ó. Eu não sei o que acontece nessa coluna, e cria uma folga nesses dentes aqui, ó. Tá vendo? A graxa que já tá meio seca, ó. Aí você tem que soltar essa cruzeta aqui, ó. Alinhar o volante, soltar essa cruzeta e lubrificar isso aqui, ó. Aqui ficou melhor a visão. Depois de ter tirado aqui o acabamento aqui, aqui tá o motor elétrico da direção, né? E esse motor é o que faz a direção ficar levinha. Ele é ligado aqui na coluna, tá vendo? É o motor da direção elétrica. E aqui é que tá as emendas aqui, ó. Da cruzeta aqui e ali. Vou tirar aqui para lubrificar isso, limpar e lubrificar essa coluna. Aí, galera, o que você vai fazer? Você vai pegar, soltou lá na coluna, tá vendo? Ó. Limpa aqui essa estria. Tem que filmar aqui, ó. Tá secou na graxa aqui, cara. Tá até difícil de... Ó. Ela não dá nem correndo pra lá e pra cá, tão pesado que ela tá. Ó. Ela trabalha assim, ó. Limpei ela toda, tá vendo? Toda seca aqui a graxa. Agora eu vou passar uma graxa aqui. De preferência, pessoal, graxa branca, tá? De preferência, graxa branca. Aí, galera, ó, graxa branca, tá vendo? Você limpa ali essa fresa ali da coluna, bem limpinha, e sapeca a graxinha branca. Por que graxa branca? Porque a graxa é recomendada pela fábrica. Você vê que já vem graxa branca. Se não tiver, passa de outra. Mas se tiver da branca, dê preferência. Então, galera, por que faz necessário tirar a soltura ali da cruzeta ali? Porque aqui tem umas fresas aqui, tá vendo? Essas fresas aqui, ó. Uma vai dentro da outra. Essa aqui é de fora, essa aqui é de dentro. Você tem que puxar para fora, limpar essas canaletinhas da fresa aqui da parte de baixo aqui, ó, e lubrificar e colocar para cima e para baixo a coluna para a graxa entrar aqui dentro, ó. Entendeu? Aí lubrificando aí, ó, cobrindo essas fresas de graxa e empurrando lá para dentro. Vai fazer com que ela lubrifique, porque é o atrito entre um e outro que dá aquele estralozinho. Aí, ó. Entendeu? Aí tá colocado aqui, tá colocado em cima. Na verdade eu só folguei aqui o parafuso, mas não cheguei a tirar não, tá? Da coluna aqui de cima, onde vai no motor elétrico. Eu soltei só ali a cruzeta da caixa de direção, consegui puxar ela pra cá e baixar a coluna e lubrificar. Agora é só colocar aqui a tampinha, fechar aqui. Então, pessoal, aqui é tema de muita reclamação nesses carros, né? Argo, Cronos, Estrada. Eu já fiz no Estrada aqui que eu te falei que iriam trocar a caixa de direção do carro, condenaram a caixa de direção. O cara ia gastar um dinheirinho até bom. Teve aqui, eu já sabia desse barulho da coluna, lubrifiquei, resolveu da Estrada. Esse
dono desse Argo com a mesma reclamação. Aí eu passei para ele o mesmo serviço também, de lubrificar a coluna. E espero sanar esse problema. Você que tem Argo, Cronos, Estrada, essa estrada do modelo novo, barulho ali na coluna da direção, pode ir direto naquela coluna lá e lubrificar ela. Se de tudo lubrificar não parar, aí você troca só aquele pedacinho de coluna, que é do motor elétrico à caixa de direção, entendeu? Mas isso aí em caso extremo. Maioria das vezes, 90% das vezes, só lubrificando o barulho para. Beleza? Valeu aí, galera. Se inscreve no canal.